As comunidades sentem desprotegidas, é horrível, as escolas fecham, o comércio fecha, é uma loucura total. E no caso da Ágata, que foi uma coisa tremenda que todos acompanharam, não tinha troca de tiros, não tinha. Eles estavam perseguindo alguém na moto. E esse tiro foi pegar exatamente na Ágata. E aí nós perguntamos, porque eles dizem que os jovens estão envolvidos com droga. E essa Ágata? Uma menina que estava estudando balé, uma menina que falava inglês, uma menina que tinha todos os aparatos necessários, né, de proteção familiar, uma menina que todo mundo gostava, uma menina educada, na escola elogiada, tal como o presidente da República Bolsonaro, o governo do estado do Rio de Janeiro. Quando você pensa que não pode acontecer coisa pior do que aquilo, no outro dia seguinte, às vezes no mesmo dia, acontece. E o que eles abrem a boca para dizer é incrível, é um despreparo total. E falam com uma naturalidade e festejam, né? Quando mata alguém, eles acham que uma das coisas que mais nos chocou foi ver uma pessoa, pai de família, vocês acompanharam isso, 80 tiros, Zeca, foram 80 tiros num homem desarmado com sua família que estava indo para um chá de bebê. Então isso acontece, aí é o guarda-chuva que parece uma arma, é a mochila do menino que parece que está levando algum tráfico, e essa é a situação do estado do Rio de Janeiro. Mas não é só o estado do Rio de Janeiro. Se tratando de pobre, da comunidade, favelado, olha, até agora ninguém sabe quem matou a Marielle, até agora não sabe quem, o que foi que aconteceu com a Ágata, e por aí vai.